Desde lacrar seu é o ex-presidente Lula da Silva causou a polêmica de novo este domingo. É o militante é o partido de Los Trabalhadores seguirá preso, acusado de corrupção, luego de que é o juiz Sérgio Moro, asignado ao caso Petrobras, condenou a Lula a 9 anos e 6 meses de prisão, assim como João Pedro Gebran Neto, bloquearam a ordem de liberar ao ex-mandatário. É o juiz Favreto impugnou de novo para conseguir a liberação de Lula e Ruiz Carlos Eduardo Thompson Flores, decidiu manter o político brasileiro encarcelado. Apesar de sua reclusão, Luiz Inácio lidera um sondeio publicado o passado miércoles por o Instituto Datafolha sobre a intenção de voto de las eleições em Brasil a desenrolar-se o próximo outubro. A continuação apresentamos 10 dados sobre Lula da Silva, 27 de outubro de 1945. Nasce é o seno de uma família de agricultores pobres do Nordeste, que emigra quando tinha 7 anos ao estado de São Paulo para escapar de la hambruna. 1975, se converte presidente do Sindicato de Metalúrgicos, Sector El que es obrero desde os 14 anos. Em 1978 a 80 lidera las grandes huelgas em los suburbios industriais, em plena ditadura, 1964 a 1985, 1980, cofundador del Partido de los Trabajadores PT, esquerda, 1º de enero de 2003 primer presidente brasileiro de origem obrero. Reeleito em 2006, graças a seus programas sociais, 29 milhões de brasileiros saem de la miséria, apesar de que o país segue sendo muito desigual. 2005, decapita a direção da PT depois de los escândalos de corrupção del Mensalão. 4 de março de 2016, el juez Sérgio Moro ordena levar a Lula a prestar declaração forzada, ao marco de la investigação Lava Jato sobre um esquema de corrupção em Petrobras. 17 de março de 2016, outro juiz suspende seu nombramento como principal ministro del governo de Dilma Rousseff. Texto de que ela designação solo buscava protegê-lo de la justiça ordinária. 12 de julho de 2017, Moro lo condena a 9 anos y medio de prisão por corrupção passiva y blanqueo de dinheiro, como beneficiário de um apartamento em um balneário paulista oferecido por la constructora OAS a câmbio de sua mediação para obter contratos em Petrobras. Em janeiro de 2018, um tribunal de segunda instância TRF4 eleva a pena a 12 anos e 1 mês de reclusão. 7 de abril de 2018, 2 dias depois de que Moro ordenará sua detenção, Lula se entrega à la polícia. 9 de julho de 2018, um juiz de segunda instância ordena sua liberação, pero la medida es bloqueada por outro magistrado, em meio de uma grande confusão. Mais notícias em MSN, 23 dados do ex-presidente Lula da Silva.